Com a proximidade do Rio Mais 20 em junho, o tema meio ambiente volta a ser assunto nacional. Mas será que vale a pena se discutir desenvolvimento sustentável em Santa Maria? E nós assumimos um desafio grande aqui de cada vez mais começar a separar também os resíduos sólidos, ou seja, o lixo. Separar o lixo orgânico do lixo reciclável. E nós temos hoje no Brasil muito mais de 1 milhão de pessoas que vivem da catação, que vivem da reciclagem. Hoje é uma profissão no Brasil ser catador e ser catadora. Então, cuidar do meio ambiente, cuidar da vida, significa ter um planeta mais sadio. Com isso em mente, aconteceu dia 28 de abril, em Santa Maria, a sexta caminhada ecológica, resgatando a cultura do saber cuidar, com promoção da Pastoral da Ecologia. Os participantes saíram às 10 horas da manhã na frente da escola Edson Figueiredo, rumo ao Centro de Referência de Economia Solidária do Ivo Lochaester. O objetivo da nossa caminhada é a revitalização do Arroio Cancela e a grande assim, conquista nossa de estar fazendo parceria com as escolas, com a comunidade, assim, resgatando a cultura do saber cuidar, que está tão atrasada na nossa cidade. A gente sabe que a nossa cidade ainda tem muito a caminhar sobre a natureza, sobre o meio ambiente. No meio dos participantes, era fácil encontrar muitos jovens com cartazes que lembravam a necessidade de se preservar o meio ambiente. Então é com muita alegria e orgulho que os alunos da nossa escola se integram nessa luta pela revitalização do Arroio Cancela. Há 6 anos o senhor Gilson convida a escola para trabalhar junto nesta causa. E é um trabalho que está sendo realizado assim, todos os anos. Com chuva, sem chuva, nós estamos fazendo esse trabalho com o maior carinho, em defesa do meio ambiente, assim, resgatando a cultura, né, do saber cuidar. Mas essa caminhada tem uma grande finalidade, é investir na consciência das crianças, dos jovens, dos adultos, as pessoas de mais idade, para o cuidado com o planeta Terra, o cuidado com a vida, o cuidado com a saúde e o cuidado também com a questão do lixo, do meio ambiente. E nós sabemos que hoje nós temos muito material descartável. E se nós não cuidar, o planeta Terra ele vai ter um tempo finito, não infinito. Então, se nós não cuidar, a questão da água, a questão da terra, a questão do ambiente vai estar muito comprometido. Então, nós todos que passamos aqui pelo planeta Terra com 100, 120, 130 anos, podemos chegar até lá, né? Nós temos um compromisso de ajudar a cuidar a vida que está nesse planeta. Claro, a vida humana, a vida ambiental, a vida dos seres humanos que Deus nos deu. Então é muito importante que a gente faça caminhadas desse tipo, que a escola, as escolas, que nem os alunos desenharam, os cartazes, as faixas, tanta coisa bonita, porque eles têm essa consciência.